saí da redeploy aí o menu voltou. Pede desculpa aí no chat. Eu pedi, cara. Sorry. Alright, man, you ready to go? Coitado. Entendeu nada. Não entendeu nada, você pergunta. Alright boys, I'm gonna throw a grenade in the back, y'all be ready. Yo, what the fuck's a weed? Não vai pra mais? Nossa, verdade, tinha outro, né? Agora já tem. Mais dois, né? Wait, one more, this motherfucker. Right to me. This dude's over here fucking blitzing at us like hell. He beat the winner, guaranteed. You just killed that man. Like he was crazy, mate. Where you going, bro? Oh my, he just got us stuck. Be done. Help, he's trying to kill me. O cara conseguiu travar o caminhão com metade do time dentro, velho. Nossa, que ele fez, mano. Ele saiu da estrada e foi pra cima daqueles blocos de concreto. Onde é certeza que vai travar. O Commander foi andando, onde que eu já tô? É, meio que joga na defesa. Qualquer coisa eu tenho supply, viu? Consegue pegar uma frente depois também na cerca? Vou botar aqui, já mais um. A gente vai jogar na defesa? Por enquanto o comando não falou nada. A gente tá atrasado, né? Esse primeiro ponto, meu Deus. Tá pelo chão, hein? Qualquer coisa tem um supply. Vende supply aí, Thais, vou precisar. Tem munição explosiva também. Não, vende supply. Vou fazer aquela Gary lá em cima. Mas já nasceu aí, Thais? Tô indo até você, Eu devo estar uns 80 metros de você no máximo. Cigarro? E agora? Nem fala boa noite, aí, pra mim que o meu tá multado, faz favor. E aí, Ivão? E aí, Murphy? E aí, você tá bem? Hoje é feriado aqui na cidade. Sim. É que eu tava recuperando. Deu a bunda pro prefeito. Isso. Mano, além de ser à noite... com neblina, muito bom. É, né? Porque a visão fica mó ruim, né? Sim, porra. Eu apoiei a via. Ué, eu apoiei MG mesmo assim. Você, no... Oi? Tô do seu lado. Beleza. Vou mandar um. É, se tiver AT eu tenho munição explosiva, né? Lá na frente tem uma ponte, tá, pra cruzar. Tem lá na frente. Tem um radar ali, que é por lá. Não, aqui tá bom. Só pra... Aqui provavelmente... É, né? Nem lembrava disso. Nossa, já tem um cara bem esquerdo aí na frente de vocês, ó. No bunker, sabe? Talvez só ó, Gerhard. Não lembro se dá pra passar. Tá pela ponte. Basta. Gerhard tá hot aqui, viu? Bem pouco. Matei um cara na minha... Aqui, rapaziada. Isso. Opa, isso. Nossa, mesmo. Demais. Falamos em inglês. Ah, bora. Alemão das improvisa também. Ah, Sprechen Sie Deutsch. Me matou. Aumenta o brilho, nós coloca em 200. Eu acho que eles fizeram uma guerra aqui atrás. E tem uns cruzando o rio já também. Tem segundo pra não chegar dentro da roda. Aqui, ó. Ih. Boa. Oi. Oi. Hoje é dia de professor. É, a HR não dá mais pra nascer, viu, o que você colocou. Positivo. Inclusive eles vão tirar. Ele tá avançando pro... Você é professor? Eu não, eu fiz o presente no slide, eu fiz o presente da casa. Aqui provavelmente eles têm um OP. Cadê o oficial? Tô tentando sobreviver pra defender essa guarnição. É igual eu? Ah, pessoal, a gente tá perdendo ruína aqui. Pessoal, vamos pra defesa aí, porque... A defesa... Pra voltar então? Sim, sim. Tô aqui, retornei já. Tô voltando, tô bem aqui na frente, tô voltando. General aí é brasileiro? Não. Positivo, positivo, sou sim. Ah, é o general do time. Não, sou eu, pô. BR, BR. Ah, bom saber. Nem sabia. MG e infantaria. MG dentro da trincheira. Ferrote. Morri do lado esquerdo do AP. Ah, desgraça, cara. Caiu o AP. Positivo. A Gary Hot em ruína. Bloqueio. For zero on point. Jingo, I have supplies. Garrison. You want to drop your supplies here? Okay. Mapping. Have more. All garrisons are hot. Be here. Got it, okay? Gary. South of the ruin. There was no ruin. Where do we deploy to OP? Yep, we're deploying OP for now. We're calling us soon, chat. Okay. Check the OP. It's gone. From the south. In tank. Where I'm thinking. My tank? Enemy tank. All right. Duck. I have supplies. Where's my body? Okay. My ping looks. Yeah, you see it. Okay. Things down. I have a enemy painter. Oh my gosh. What's up, brothers? What's up? We on the defense right now. They're starting to walk up on our OP. my supplies here. Enemy up here by this house. Can I Gary? My ping. And this thing got clipped from somewhere to the east. Gears down. Nice. Panther is alive. Carry north to Scar's Hop, the one south. Yep. We know that tank is? Busy 4. Just lost that carrying up here north. He's driving north. Zip burn. Been hot. This tank is still on point. We gotta blow it up. Okay. Panther. Panzer IV. He's on OP. Wiped it. Sugar 50. Alright, let's try to retake the north side of Sky. Someone grab support. Okay, I go redeploy. Yeah, just come to me on this house when you come off the OP. Fly here. Thanks, man. Go back. Fall back. Get her down. Yeah. Where are they coming from, the north or the south? Já tem na trincheira que a gente tá. Faz uma guarnição na OP. Vou fazer. Eu não tinha me tocado. Ó, cara chegando na OP. Vai tá por aqui, ó. Baixo. Aí você tem um bunker, não quer fazer lá? Não, não, só dropa, dropa aí. Já é 101. Ele tá do outro lado atirando aqui. Positivo. Eu que smokei, tá? Tá na mão. Positivo. Aqui embaixo, na beira do rio, dente de dragão. Acho também, do outro lado. Esse smoke é nosso? Não. Peguei. Ó, mate. Morreu. Cruzando. Será que é revolveira via guerra ou não? Na rua aqui. Jesus, esses caras estão tudo infestado aí, galera. Tem um aqui, tá? O ponto é Davis praticamente. A Gary tá lá ainda, né? É, tá chegando agora. Posso pra defesa? Vamos mover aí. Não, não é verdade. Removeu agora. Ainda não tem o seu plano. O AT precisa de munição? Só meu ping. Aqui deve ter um APD, verdade? No ping, né? Tá. Peguei um no rim. Ah, tomei 10. Direita, ele tá dentro do bunker talvez aí, parece ser aqui, tio. Foi lá de baixo. Ele tá no dente aqui de dragão. Peguei aqui, ó. Eles estão deitados no dente de dragão, né? Ó, perrote. Como eu não sei. Tá dando a volta, tá vindo lá de trás. Ó, P caiu. Ah, filha da puta. Vindo das costas aí. Peguei. Possível. Voltei aqui pra defesa, viu? É, removeram a guerra. Peguei um rei. Tem uma OP ali no meu ping. Positivo. Pinga de novo, por favor. Tô morto. Já vi. Peel my ping. Going for it. Wiped it. Alright, hopefully that's the last of them. OP right next to me. Wait. Nice. Here, we gotta get hard cap. Can you grab supplies? Yeah. Oh man. Sugar 50, this is hot dog 7, over. Oh, many enemies. Smoking. Yeah, there's a lot of dudes. Look at that map. They're gonna wipe OP to the south. Heavy more. Alright, southwest of us as well. We're fucking surrounded, dude. Here. Oh my god. Okay. The nippy. Gary. Oh, Gary, you got it? I got it. Hell yeah, man. Next. On my body. Oh, they wiped OP. Oh my god. Estão com uma Gary ali também, ó. E aqui é um OP. Infantaria aqui já. Defesa. Tá aí na surdina ali. Então, por fora aqui, a gente anda. meu ping aqui. Quando o AT aí, é o Ufer. Quando der, nasce no OP e caça a Gary Davis da linha, tá? Continua puxando pra avançar? Positivo. Ô Quintino, eles estão vindo de entre Charlie 7 e Charlie 8. O cara é meio farpado aqui, cara. Vai ter contato aí, viu? Aqui? Não, é lá na frente. Não, negativo. Aí, você me assustou. Tá avançado pra observar, é isso? Positivo. Vai estar vindo, vai ter que contar certeza. Morri aí pertinho de vocês. Né? 260 o que OP no meu ping, ó. Positivo. Tô junto com você, mano. Eu vou tentar colocar o OP pra cá. Um pouco pra trás aí tem uma trincheira com bomba. A guarda está aqui perto. Ah. Tiraram a P. Não é. Posso. Tá bom, o cara marcou uma guarda bem aí, meu. Vou levar o AP pra frente. Já vai dar combate aqui por perto aqui mesmo. Caralho, você tá aí nem em cima. É, vai dar combate por aqui. Infantaria marcada aqui. Estão jogando granada aqui, ó. Tem gente aqui comigo já do lado da casa. Ah, perto do meu corpo tem, acho que uma OP aqui comigo ainda, ó. Tem um comigo aqui. Tá aqui em cima. Meu ping. Aqui ainda. Ah. E ó, andando. Pop. Pode marcar o P aqui, Murphy. Meu ping, final do mapa. Um cara perto do OP aqui, galera. Vou puxar aí com você, aqui. Limpa o OP. Ó, OP, ele parou aqui, ó. Eu escutei ele aqui, ó. Aqui, ó. Pegaram? Positivo. Eu vou tentar fazer o OP lá perto da foto. Tenta ganhar essa casa aí. Tô perto do Woofer. Woofer. Peguei na granada, mas os caras estão vivendo. Ó, P, movido. Você vai nascendo pro ataque aqui. A gente tá perdendo o norte aqui de ruína. Cara, parece praga, mano. Tem uns caras aqui atrás de tudo, ó. Ó, a gente tenta trazer um supply aqui depois. Tá, vou dar redeploy. Matou? Não, eu não. Cadê? Pinga de novo. Tenta ganhar aqui. Tô avançando pra sua marca de atacar, tá? Tá, eles fizeram outra guerra perto daquela casinha ali, tá? Tá perto do meu corpo, literalmente. Suruprai no chão. Os caras achou aquela guerra, mano. Incrível. Tem um outro ali, cara. São dois. É, um STG e uma GV. É, eu morri com STG. Caralho, eles acharam a guerra lá atrás, olha. Aqui tem outra guerra, tá? Quer que eu lá limpar a guerra de trás? Ah, caiu já. Agora perdeu o hospital. Cara do meu lado, povoado em mim aqui. Tá aí, ó, tá andando. Meu corpo. Ferrote ainda. Tá, é, no meio das costas. Tá. O P caiu, vai tomar no cu. Porque daqui a pouco tem que sair. Essa na defesa, vamos ver. attack our way over those supplies so we can build a garrison. Supplies is cooldown. He's hot. Got it. That just dropped an airhead on it. Just get someone close so we can make sure they can't spawn in. Good job, clear them out. Northeast. Oh my God. Watch the trenches for mines. Careful. Let me go. Here's down. Yeah, we're back. Enemy OP. Enemy OP on my body. Northeast, northeast. On the OP, they're on the OP. On the Garrett. See what's reading over there. infantry over here on Peg. New guard. Infantry over here on this side of the building. Tem problema. da frente. Foi igual ao Pipa, aquela casa atrás do. Na frente do ponto aí, tudo. Na história. Posso cumprir meu objetivo de vida, mano. Vai deletar? Vou. 96 kills, mano. Só mais 4. Close, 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 close to me, enemy. Inside the building. He's in the building? Okay. I got him, one. Nice. Puma. That's gone. Nice shot, dude. Yeah. There's another tank here. Do you have an ammo box? Answer. I got one shot left, but I'll shoot it. Garrison. Alright, they're Gary's down. They're on Lumberyard. Mano, mano. Foi ridículo, cara. O que você fez, mano? Ganhei. Você fez 101 kills?